Vamos jogar ao Cala de Boca com o Gilmário Vema na Mega Hits. Gilmário Vemba. Olá. Olá, bom dia. Olá, bom dia. Tens um botão do teu lado direito. Tem um botão assim vermelho, quiseres. Não é? Um botão de estilo de voice, mas a cadeira não vira. A cadeira não vira. Agora a tua cabeça pode virar. Quando quiseres, podes carregar. Relações. Gilmário, é comigo. É contigo. Terminou agora uma nova temporada de Taskmaster, programa do qual tu fizeste parte. Dos últimos concorrentes fixos, Cândido Costa, Gabriela Barros, Madalena Abcacis e Watson, qual foi o pior erro de casting? Não consigo precisar, porque estaria a mentir, porque eu não tive a acompanhar esta temporada do Taskmaster. Bom argumento, mesmo, por questões de trabalho, estava sempre a dar, como sabe, eu estavas concentrado, estava concentrado no 5, ele tirou o mestrado, é muito profissional, não queria estar a olhar para o Taskmaster e ficar com aquela saudade, é aí que eu estava bem, então não tenho como apontar realmente. Olha, se eu tivesse visto, ia dizer: olha, isto aqui para mim não entrava. Dizias, papo reto? Não, claro. Ninguém me bate. Grande Gilmar, sim senhor, muito bem. Estás bem. Cala-te, boca. Posso chegar outra vez? Eu disse que ias precisar de água. E já acabou. Trabalho. Vamos lá ao trabalho. Gilmar e Vemba. Dizes que um dos convidados que gostavas de receber no 5. Seria o Presidente da República, Marcelo Rebelo de Sousa. E agora ao contrário, quem é que dispensas? Quem é que não te apetece lá receber muito? No sofá assim para a meia-noite. Deixa lá ver, quem é que eu dispensava? Porque assim, também não tenho muitas figuras públicas. Não tens muitos tugas. Inimigos. Não, ainda não tive a oportunidade. Tanto fazer amigos como inimigos é preciso tempo. Eu sou novo. Mas também já estás cá há 2 anos. Há assim alguém que não gostavas que não se sentasse lá. Que dispensas, pá, não faz sentido. É pá, quem é que não faria sentido? Não consigo precisar. Porquê? Eu acho que eu não acompanhei ainda a vida de ninguém assim muito de perto para tentar perceber se são boas ou más. Porque não adianta tu veres alguém pela televisão ou ouvires alguma coisa sobre essa pessoa e decidires que ela é má pessoa, né? Se calhar temos que ter algum tempo de interagir. Também não tem que ser se má calhar pessoa. A partir do momento sim, que pode, eu decido, não vai sentar no 5 para meia-noite, é como essa pessoa não tinha nada para validar ali. Podes não querer lá tipo a tua namorada ou a tua mulher ou assim. Não precisa de ser por uma má razão. Não gostavas não de entrevistar tenho, a tua tenho. Filha? Não, eu gostava de entrevistar a minha filha. Olha, eu gostava. Fica aqui a ideia para o guião do 5 para meia-noite. Sim, olha, sim, isso é muito interessante. Para tentear. Foi a nossa ideia. Exatamente. Okay. Siga, Gilmário. Ele está cheio de jeito de cintura, está a me irritar. Não, homem finta, homem finta. Então são muitos anos disto. Tens aí o botão. É assim, Gilmário. Relações. Se não responderes a esta. Relações, outra vez. Né? Se não responderes a esta, eu vou-me chatear. Não, eu estou a responder a todas. Sim, sim, o sim. O problema sim. É aí, aquele não, conflito se tu não deres a resposta de realidade. Que tu como é que eu vou decidir alguém se eu nem conheço todo mundo? Mas atenção, esta aqui é muito pouco provável que não tenhas resposta. Esta aqui. Okay, não, tá bem. Tem de ser, porque senão. Ok, vamos à pergunta. Okay. Gilmário, qual foi a figura pública que já te mandou uma DM de engate? Nenhuma. Que tristeza. Epá, és tão mentiroso. Não, é sério, tristeza. Olha, Portugal, se estiverem a ouvir este programa, epá, não sei o que mal é que eu vos fiz. Eu não acho que eu sou assim tão feio, né? Epá, tudo bem, eu tenho namorada, mas é só uma mensagem, eu não vou mostrar a ninguém. Só aquele foguinho, mas, não é? Só, aquele foguinho. Mandem só, epá, olha, fazia-te. Esses mambos assim, tipo, que se fica diz aqui. Na Tuga. Mas petição, isso. Petição para mandarmos fica aqui o pedido, um fica aqui o pedido, atenção, figuras públicas, Tugas, pá, mandem-me.
alguma coisa. O Gilmário quer DMs. Fica aqui não, o. Não tenho. O mote. Pior é que nem de Angola também recebi. Nem de Angola. Olha, estás fortíssimo. Vamos para a última. Atenção, podes carregar nesse lindo botão. Fofoca. Ora bem, Gilmário Vemba. Tu recentemente estiveste no Reset, um podcast da Bumba na Fofinha. Uhum. Lá, pelo meio da entrevista, disseste o seguinte: tu arrependes de alguma coisa que tenhas feito assim de trabalho que hoje em dia olhas e penses. Ah! Programas que olhas para trás e penses tipo, pá, tinha passado bem sem. Epá, não vou dizer, mas tem aí uns quantos. Vais. Ah, vais dizer, vais. vais. Bem, programa que para mim não funcionaram. Não funcionaram. É, Gilmário com funcionário, não funcionaram. Foi para mim o mano a mano. Eu acho que fizemos aquilo muito rápido, muito a correr. E depois passou também numa época, em termos de horário, de coisa, estava o Taskmaster, então ficou muito, muito confuso para as pessoas. E eu acho que o programa podia ser melhor, não é? Se tivéssemos mais tempo para poder executá-lo, tipo, tanto do ponto de vista de manter à vontade dos convidados. Houve ali uma série de situações, obviamente, que fizeram com que as coisas não saíssem tão bem, porque sempre que estamos a fazer um trabalho que também estamos dependentes dos outros, a possibilidade de dar erro é maior. Então eu acho que este programa podíamos estar sem, né? Mas podíamos estar sem o Gilmário Odio, é oficial. O Gilmário Odio, não, mas muito bem defendido, muito bem justificado. Não que eu tenha odiado, né? Tipo, tu também já tens ter a humildade de perceber que sim. algumas coisas não foram tão bem quanto podiam ser. Olha, então, brilhaste neste cala de boca, está feito. Sim, senhor. Não mandou um cala de boca. Rapaz, nós tínhamos aqui, que... se tu dissesses cala de boca, nós tínhamos um desafio, não vai acontecer. Porque não disse cala de boca, temos que respeitar. Não, o homem dominou. Não, é porque ninguém disse que havia essa possibilidade. Mas olha, que eu não. Falha de organização. Se me dissesse assim, Gilmário, olha, aquela pergunta que tu vais aceitar que as DMs? Dizer, não, mas o homem cala-te boca. Já tinhas usado para pesquisa no 5 para a meia-noite, portanto tu sabes as regras. O nosso desafio envolvia teres que ligar ao Miro a dizer que descobriste mais um irmão por DMs. Seria o nosso desafio. Serias capaz? A probabilidade era o Miro me dizer, eu já sei, nem queria te dizer. Gilmário, e eu ia dizer outro!